vamos lá, rapaziada. Vamos começar abrindo umas caixinhas aqui no CSGO.net. Tô com 800 dólares e 700 bônus points. E quem quiser depositar aqui no CSGO.net, o link tá aí na descrição. Clica no botãozinho verde aqui na esquerda e utilize o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O. Você ganha 50% de bônus no seu depósito. Depositou 100 dólares, ganha 150. Depositou 300 dólares, leva 150 de bônus. Então, proporcionalmente. ZecBR, obrigado pelo sub, lindão. Lembrando, estamos em live, lives todos os dias, twitch.tv/saulo, com todos os dias sorteios. Hoje, inclusive, voltei de viagem, estou há 20 minutos em live, já tem 300 e poucas pessoas me assistindo. E o sorteio de hoje é simplesmente de uma caixa de luva, uma caixa de faca, mais uma caixa de luva e mais o sorteio da AK-47 Frontside Mish. Então hoje teremos sorteio atrás de sorteio, são três caixas mais a AK. Ai, Saulo, quanto que vale essas caixas que você tá sorteando aí? A caixa de luva vale 216 e a caixa de faca 161 dólares. Multiplica aí por 5.5 o valor dela. O bagulho tá louco. Se você quiser participar, cola na Twitch, exclamação sorteio. Todas as lives têm sorteios. E, manos, voltando aqui, como faz pra depositar? Entra pelo link que tá na descrição, clica no botãozinho verde, utiliza o cupom SAULLO pra ganhar 50% de bônus. Além de você ganhar os 50% de bônus, você ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de fevereiro é dessa Karambit Lore de R$3.300 e será sorteada dia 1º de março. Inclusive, dia 1º de março tem uma data especial. Por que que você acha que dia 1º de março é uma data especial? Por quê? Vamos ver se a galera da live acerta. Aí, ó, o Oswaldo Moreira já sabe. É meu aniversário. Meu aniversário, dia 1º de março, Saulinho vai fazer 21 anos. E aí, de presente de aniversário, eu quero que todo mundo deposite no CSGO.net utilizando o cupom SAULLO. Que eu vou falar pro gringo. Gringo, no dia 1º de março, você vai aumentar o drop do site inteiro. Você vai colocar pra vir faca pra todo mundo. Será que o gringo aceita? Claro que não, né? Mas vamos fingir que talvez. Então vamos começar a abrir as caixinhas aqui, rapaziada. Estamos com 700 dólares e 800 bônus points. Porém, hoje não iremos atrás de uma faca. Como vocês viram no último vídeo, vendi a maioria das minhas skins high tier. Vendi a maioria das skins high tier. Sobrou algumas skins legais, sim. Sobraram algumas skins legais. Porém, eu não tenho M4A4, irmão. E eu só jogo de M4A4. Eu tenho a passaralho aqui. Só que a passaralho não é M4A4. Ela é M4A1. E nós não jogamos de M4A1. Então hoje eu vou atrás de uma M4A4, irmão. Hoje eu vou atrás de uma M4A4. Ó, as faquinhas também. Já tô sem faca. Tô sem luva. Tô sem nada, irmão. Meu inventário foi literalmente abduzido por um ser milionário que comprou meu inventário. Graças a Deus. Por que que eu vendi o meu inventário? Quem não assistiu ainda no canal, eu explico o motivo de eu ter vendido o meu inventário. E todo mundo vai concordar que realmente eu tinha mesmo que ter vendido. Então vamos lá, rapaziada. Tamo com 800 dólares e 700 bônus points. Vamos começar abrindo a caixa do Fallen. Gio, 5 caixas do Fallen. Bora. O Ser está em live também. O Fer tá em live também. Não o Fer da MBR. O Fer que comprou minhas skins. Vamos, manda no chat dele pra ele jogar comigo. Eu quero ver minhas skins de novo. Minhas skins não, as skins dele, né? Quero ver as skins dele de novo. Saulo, ganhei uma M4A1S Player 2 com o seu cupom hoje. Tô falando, CSGO.net é o top do top, irmão. Ainda sobrou 81 bônus points. Com 81 bônus points, a gente abre uma caixa do Cold no modo rápido. Pou! Vamos lá, estamos com 1.203 dólares. Vamos ver quais são as M4A4 que tem aqui no site. Temos aqui Poseidon. Devemos pegar uma Poseidon? É legal a Poseidon. A Poseidon, o Turzinho falou que é legal, mano. Mas aqui eu tô lascado pra tentar pegar essa bicha, hein? Poseidon, eu confio. Olha o Turzinho, irmão. Olha o Turzinho, irmão. 400 dólares na conta do Turzinho. É isso, Turzinho, é isso, é isso. Tamo junto, caralho. Poseidon é nossa. A Poseidon é nossa. Vamos solicitar aqui, vamos ver qual que é da fita. Vamos ver qual que é da fita. Sabe por que que eu ganhei essa Poseidon? Cupom SAULLO no CSGO.net, S-A-U-L-L-O, 50% de bônus e garante o profit. Garante o profit, tô falando que garante o profit. Confia, Poseidon zera padrão, padrão. E, mano, ainda temos 800 dólares. 800 dólares, que dá pra gente vir aqui no aprimoramento e tentar outra M4A4, caso a gente não goste da Poseidon, né? Que seria essa daqui. Será que com 60 dólares nós pega ela? Acho que não.
Não, cê, aí a gente tem que dar uma... Tá ligado? E se não... Não é sempre que o site vai dar bom. Mas agora já deu bom de novo. Mano, aprimoramento hoje tá bom. Tem dia que o aprimoramento tá uma bosta. Mas hoje o aprimoramento tá bom. Ó, Poseidon, peguei. Asimov, peguei também. Tenta uma skin com 30%. Fica vendo então, Turizinho. Uma Carambit Gama Doppler com 30%, irmão. Eu tenho 3 tentativas. Primeira. Vem fudendo. É isso! É isso, cara! É isso! Carambit Gama Doppler é nossa também, papito! Ó, vai combinar certinho com a Poseidon. Mano, que profitaço! Mano, $200? O que nós fazemos? Mano, eu vou abrir uma caixa de luva. Ai, boy! Vamos! Vamos. Quero uma luva top agora. Olha! Nossa, Raul seria lindo, né? Mas não. Nossa, $80. Vamos aí, aprimoramento. 89. Vamos jogar ela. Não, vamos fazer uma missão impossível. Mano, 10. Eu quero 10%. 10%. Qual é? Piada. Puta, quase, irmão. Cê é louco. Vamos dar uma olhada aqui nas skins que já chegaram e vamos ver como que... Ai, meu Deus do céu. Ó, a Asimov. É, eu já suspeitava. Ela ia vir... Ela veio... Opa! Mas pera. Veio 3 adesivos Fnatic Katowice 2015 na Asimov. Ela veio veterana de guerra, vale $158. É, R$850. Vamos ver como é que ela tá dentro do jogo. Eu não sei quanto que vale o Fnatic 2015. Mas olha que linda, irmão. Bonita. Bonita, bonita. Float bom, 0,50 para uma veterana de guerra, tá um float bom. 60 conto cada adesivo desse. Então aqui temos de adesivo 60, 120, 180. Mais esse aqui que eu não sei quanto é que vale. Deve ser uns 60 também. 60, 120, R$240 mais ou menos em adesivo. Agora vamos dar uma olhada na Poseidon. Ela veio testada em campo. Vale $820. Que em reais vale R$4.400. Vamos torcer pro float dela, tá absurdo, galera. Float absurdo, bora. 0,27. Não tá ruim, não. Mas se eu pegar ela, manos, eu vou raspar esses adesivos tudo. Vou deixar só esse Cloud9 aqui, ó. Esses outros dois eu vou meter, a peixeira neles. Mas vocês acham que essa Poseidon é uma M4 legal pra ser nossa principal? Ou devemos devolver pro site e esperar aparecer uma haul pra eu pegar de novo? Ela tá bem desgastadona. Não é uma skin de R$5.000, tá ligado? Dá pra gente ir atrás de uma M4 mais bonita. Então fica aí a saga da M4 nova do Saulão. Vamos recusar a troca aqui dessas duas. E agora a gente tem que esperar chegar. Ah, já chegou. Carambit Gama Doppler Factory New $800. Em reais, R$4.300. Float 03. Mano, tá bonita ela, hein? Mano, tá bonita essa faca, hein? E eu achei legal. E tem uma luva minha que vai combinar. Olha essa luva aqui. Me fala se não vai combinar muito com ela. A faca eu vou aceitar, galera. Aceitar. Já peguei, ó. Peguei a faquinha. E as outras skins vão voltar aqui pro site. E depois a gente vê o que nós faz com elas. Mano, eu tô enferrujadíssimo no CS. Vamos jogar um MM com essa faquinha nova? Vamos equipar ela do lado CT. E a M9 Marble Fade do lado TR. Essa luvinha aqui do lado CT. E essa daqui do lado TR. Show, vamos assim pro comp. Na verdade, eu acho que eu vou inverter. Vou colocar ela do lado TR. E lado CT a Blue Gem. Acho que eu vou assim pro comp. Então, galera do vídeo, tá meio bugada. Saulão, você tinha startado um outro mapa antes, ou sei lá, vocês estão meio bugados. Manos, eu joguei um MM antes, tô em live. Aqui tá a luvinha, a faquinha nova, melhor dizendo.
Infelizmente pegamos ghost no outro MM. O que, que é isso? Uma pessoa que abre minha live e fica telando pra ver onde eu estou e fica sacaneando o jogo, entendeu? Aí como a gente pegou esse ghost, infelizmente a partida foi... Eita, tem mais um no chute. Infelizmente a partida foi paia, então eu tô gravando essa pra ver se essa vai ser melhor. Ó, boa. Boa, o time é bom dessa vez, hein? O time é bom. Ai, mano, acabou a bala. Você me pera. Peguei dois na B. Eita, tem mais CT. Quase que eu dou HS nesse também. Puta, não fiz os cálculos. Eu só fui comprando a obra. Peguei biblioteca. Ignite. Eu tô de obra. Quem precisa de colete, né, mano? Quem precisa de colete? Caralho, o maluco é brabo. Toma! Então toma! Toma! É isso! CT eu peguei! Não! Então é triplo. Flechei ele, flechei, vai, vai, vai. Boa, boa, boa. Eita! Porra, eu ia dar um que é outro, eu levei uma balinha. Levou HS. Mano, eu tô dando umas balinhas muito lindas. O que, que vocês acharam dessa Blue Jam do Saulito? Ah, mano, tem pra ver. Saco, tio, que timing. Nossa, tomou um bocudão na boca, irmão. B. Need help? Como é que o cara fica? Porra, larga o AWP na banana e volta todo mundo. Não entendi nada. Ah, ele tá passando na smoke. Pulou, tá feito, pulou, tá feito. Tareia já, tareia, tareia, verdão. Tem meio, tem meio. Areia, último. Menos 70. Errou, galera. Caralho, esse game aqui tá acirrado mesmo, hein? Porra. Tem 23, eu podia estar melhor, mas... Entrou banana. Tá certíssimo. Tá bom. Nice, nice game. Valeu, valeu. GG, mens. Então, rapaziada, 2 horas depois de começar a gravar o vídeo, esse vídeo já tem 2 horas. Consegui jogar um MM, até que joguei bem, pra mostrar pra vocês a faquinha nova, uma gama Doppler top demais, combinou muito com essa luva, com essas faixas. Super impressão. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like. Eu vou nessa. Um beijão do salto pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens.